Olá pessoal, boa tarde aí. Você que adquiriu um rádio, né? Biofing, um HTzinho aqui, ó. Muito bom, tá? Já testamos já o bichinho, é bom. Temos casos que a gente andou com até 20 km com ele, com a base fixa, né? E com o uso da nossa antena e uma antena na base. 20 km com HTzinho de 4 watts. Temos aqui, ó. Nossa antena, né? Ela é especialmente desenhada por pressão Biofing. Aqui é um conector menor, né? De aquele de latão niquelado, né? Ó, aqui um adaptador Biofing e um adaptador desenhado exclusivamente para o Biofing para não pegar no knob e atrapalhar na operação. Aqui a nossa antena dual band, ó, agora todas com ponteira, né? Tá vendo? De alumínio exclusiva nossa aqui da nossa empresa, tá vendo? Desenho projeto nosso aqui. É uma antena de aço inox dual band. Temos um gráfico com curvas de resposta na frequência VHF ou UHF, tá bom? E ela permite você falar mais longe com HTzinho Biofing aqui, que dá no máximo 4 watts, né? Mas se eu tiver um rádio melhor que dá 5 watts, por exemplo, aqui o R5A, também temos aqui nossa antena, ó. Ela opera também. Dual band, né, te dá mais mobilidade. Vendemos pro pessoal que pula de asa delta, paraquedas, aqueles paraglider, tá? Muito legal, né? E ela é formada de latão niquelado, um adaptador SMA. Aqui, ó. Aço inox feito para durar. E com ponteira também, tá bom? É um produto aqui nacional. Gerando empregos aqui no Brasil, tá bom, ó. E você tem um rádio melhor também assim, é melhor não, que eu falo com maior potência, né? No caso do lançamento aqui, ó. Esse é o aquele 9R, né? Um rádio potente, bonito, também robusto. Ele é à prova de água aqui também. Também serve a nossa antena dual band para ele, tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 10 anos de mercado, gerando produtos aqui no Brasil e empregos aqui no Brasil. Ainda não fabricamos rádios, mas em breve vamos fabricar também. Tá vendo? Rádio Biofing. Nossa antena dual band de aço inox, desenvolvida aqui pela nossa engenharia, tá bom? Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. E testes, respostas de frequência, temos vídeo específico para isso, com analisador de antena, tá bom? Porque somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil, temos CREA e patentes e pós-graduação em sistemas de telecomunicações, tá bom? Um abraço aí, meu. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí. Inscreva-se no nosso canal, contribua com a indústria nacional e com os produtos nacionais e deixe seus comentários aí. Qual a frequência que você opera, aonde você opera o seu rádio, se é em trilha, é pescaria, é lazer ou segurança. Atendemos todas essas áreas, tá bom? E temos antenas fixas também para uso fixo, que conecta um cabo e opera o rádio de forma fixa. Meu muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu aí.
Sempre assim, né? Tomando, tocando.